estamos aqui hoje, Aldenor, conforme combinado com você, por sugestão do nosso amigo Marcos Vasconcelos, que é seu seguidor e é meu seguidor, é isso. Nosso amigo, né? Marcos Vasconcelos, da TV Rede Globo de Recife. É isso. Ele me pediu, vá lá em Picuí, me passou seu número, pediu para vir aqui registrar sua lida, sua história, seu caprio. Com certeza, né? Mostrar aqui sua criação de caprinos, que é muito original, né? Então comece me falando aqui do seu lugar, da sua lida aqui. Aqui, Aldenor, está seu plantel de cabras. É. Que raça é essa? Me diga aí. Essa aqui é a parga alpina, né? Que é a alpina ouro. Você só cria ela, essa raça? Os animais aqui estão aqui há mais de 20 anos, né? De dois anos eu boto dois reprodutores puros, né? Dois anos eu troco. Esse meu rebanho, todos eles nasceram comigo, né? Então, todos nasceram aqui? Faz mais de 20 anos que esse rebanho saiu com meu tão forte, né? Você cria para vender matrizes? É. O leite aqui na nossa região não tem tanque de leite, né? Que realmente ninguém cria cabra nessa nossa região. Já vendi muito leite. No tempo que o leite podia sair congelado, né? Então, congelava o leite, enchia 4 tambores de 50 litros, né? Congelado, aí esse leite ia para as usinas, mas hoje não pode mais, né? Não pode mais. Não, tem que ser o leite. Aí inviabilizou essa possibilidade. Bom, aí também eu estou aqui com as cabras já há muitos anos por frio. E peguei muita amor a elas, também não tem interesse de dar fim, né? Não tem interesse. Os animais, o que ele tem muito aqui também é rusticidade, né? Que esses animais são criados a pasto, né? São criados no pasto, extensivo. Essas cabras, se eu qualquer uma dessas daqui, se eu tirar elas, separar, para botar no coxo, é tudo cabra de 3, 4 litros de leite. Porque a nutrição do alimento faz com que ele não vá desse leite, né? Eu sei que não. O que eu preservo mais aqui é a rusticidade do animal, né? Os animais são animais de rústico, que ninguém... O pessoal vê muita produção, mas não vê a rusticidade, né? É isso. Mas são animais que têm muito sangue. Ó, esse reprodutor aqui, ó. Veio dois. Eu tinha comprado um morreu e ele me deu esse outro, que veio quando veio dois. Ele me vendeu um. É cadena de Zabelê. É um grande criador, veterinário de Zabelê. Veterinário de Mepa.
me deu de presente esse cabrito, que na época tem um cabrito de 90 dias, hoje é um grande reprodutor, né? Eu estou procurando outro, já procurei no Pernambuco, Natal, perto de Natal, aqui na Paraíba mesmo, ali no Cariri. Então, um reprodutor bom mesmo é muito difícil de se comprar, né? Assim, para passar no padrão. Eu tenho que sempre buscar aqui um reprodutor melhor do que as minhas cabras, né? E dessa raça, você não aceita não, de outra raça? Não. Então isso torna difícil de localizar, de encontrar. É, porque o que tem hoje aqui lá no Cariri, o que é mais conhecido é o caprio do Caprio Jacomé. O Caprio Jacomé é um caprio de Minas Gerais, que tem muitos animais aqui no Cariri, né? O Jacomé é um animal que tem como característica ser mais vermelhado, né? Essa cor aqui, ó, mais vermelha. Mais vermelha. É um pouco mais claro, né? Mas se você conseguir hoje um reprodutor de Jacomé é muito difícil, porque o caprio não existe mais, então eu acho que aqui na Paraíba são dois criadores que têm Jacomé fechado, né? Esses animais aqui também a maioria de Jacomé, porque eu trouxe reprodutores em 2001, que era de Jacomé, da época de Laje Pintada, aquela região, já trouxe bicho aqui, veio de Boas Novas, já comprei dois reprodutores. Da EMEPA já veio 5, ficou aqui, né? Da EMEPA? Da EMEPA, veio 5 animais. Então o importante é que eu tenha um animal melhor do que essas cabras, né? Ela pode ser mais produtiva. Agora o que eu tenho aqui é rusticidade. Rusticidade. Extremamente resistente. É, são resistentes. São cabras resistentes. E produtora de leite. Se aqui eu for botar aqui, elas não fazem esse curso aqui, botar, por exemplo, 1 quilo de concentrado para cada uma, né? De alimentos, elas vão. Se você de repente disser assim, a partir de tal dia eu vou começar a tirar leite, providenciar e começar. São 60 cabras, se pelo menos 30 tiver 30 cabras fazendo uma média aí, no mínimo 50 litros sem medo, né? Dá para tirar 50 litros. Esse medo que eu boto aqui, que vocês viram, isso aqui é só para elas virem para cá, né? Porque só para chamar. É, porque a gente vem aqui todo dia, a gente faz alguma coisa, ver se tem algum bicho doente e tal. E elas comem esse milho e vão de novo pro campo. Porque elas são criadas soltas. Porque elas soltas de noite no campo, elas vão comer alguma coisa no campo. Se eu chegar aqui essa hora, aí tranco elas. Aí o alimento que eu boto aqui for um alimento insuficiente, elas vão ficar com fome, né? Então elas são criadas aqui só para comer esse milho aqui, para olhar alguma coisa, e elas são soltas novamente ao campo. Todo dia tem essa rotina ou não? Ou ela vem todo dia ou não? Vem, todos os dias tem de vir. Todo dia ela vem. É acostumado. É acostumado, né? Você cria, na verdade, para vender matrizes? É, hoje sim, né? É, aqui hoje eu tô. Realmente, agora mesmo eu tô só com 60, eu vou ver se forma 80 matrizes, né? Eu acho que esse ano. Mas eu sou muito. Todo dia eu recebo 2, 3 telefonemas de gente querendo comprar, né? A base, porque é um animal difícil, pra você ter uma ideia. Só no Rio Grande do Norte só estão 2 criadores que estão registrando a parda, né? O casal alpina, né? Então esses animais no futuro eu também pretendo registrar também, né? Para valorizar mais elas, né? No caso você vende as marranzinhas, em quantos meses? É, não, é o seguinte, é que eu quando a gente está aqui, aconteceu ano mesmo em dezembro, eu estava aqui com quase 90 bichos, aí tirei o quê? Tirei quase 30, né? A gente tira 30, aí vende as 30, né? Vendeu, deu, né? Sei. Mas você vende as marranzinhas também ou não? Às vezes vende, né? Mas vendei, né? Sim. Caso alguém tenha interesse em comprar alguma hoje, tem para vender? Tem não, tem não. Hoje não está vendendo nada aqui. Não, mas porque eu vou tentar fazer 80 cabras, né? Eu vou tentar fazer mais 80 matrizes. Plantel de 80, né? Entendi. Só tá 60, né? Você gosta de cultura do caprino? Ah, desde menino. Desde menino. Eu vi a história do caprino, eu vi essa. Eu tenho bode desde criança, desde 10 anos de idade. Seu pai é já criado? Não, foi minha madrinha que deu uma cabra com um bote com 2, 3 cabras e eu morava em João Pessoa. Aí todas as férias que vinha, aí separei uma cabra, aquele negócio, aí ficou naquele. Fosse tomando gosto. É. Só que eu vi uma reportagem da EMEP uma vez, dessas cabras aqui, em 79. A domaram, importou da Alemanha 70 cabras dessas com 5 reprodutores. Eu achei elas bonitas, disse um dia eu vou criar essas cabras, né? E por isso que hoje até hoje eu tenho essas cabras. É mais um. Quer dizer, isso foi. Uma paixão de criança mesmo. Teve primeiro o presente da madrinha.
É, e depois você viu uma reportagem, aqui foi lhe dando gosto e você... Aí eu mudei, né? Porque quando a gente criava aqui da cabra comum, como diz, eu cheguei a ter aqui até 400 cabeças, né? Que fosse, né? Aí foi aqui em 95 eu comecei a comprar o primeiro reprodutor padre e vim fazendo ele, né? Até hoje, né? Entendi. Então adquirir um reprodutor puro é difícil. É difícil encontrar. Não, bom, né? Bom. Bom, né? O bom, bom, bom como você... O bom hoje, esse que eu procurei aí hoje, ninguém quis vender a menos de R$6.500, não. Pensado. Uma cabra dessa, em média, vale quanto? Rapaz, uma cabra boa hoje dessa, se ela, tiver na programação do leite, como diz, dando 3, 4 litros de leite, ela então tem R$1.500 para mais, né? Disso aí para mais. É. Mas aí é um bom investimento, viu? É. É um bom investimento. Então gosto. Vocês que são criadores, têm uma interação com outros criadores do ramo? Temos, sim. Eu conheço. Conheço muita gente da área. Ah, conheço. O Pariri todinho, conheço quase todo mundo aqui, né? Conheço o Pablo lá em Saudade. Muito bem, meu amigo Pablo, conheço muito bem. Conheço Louro lá em Santo André. Santo André, eu fui lá essa semana na excursão, né? Conheci muita gente de lá, de Juazeiro. Juazeirinho. Fui essa semana pra Barra Santa Rosa. Eu ando muito em excursão, né? Se quiser mandar algum alô aí, algum abraço para alguém, pode ficar à vontade, viu? Um amigo seu. É, vou mandar um abraço para o meu amigo Marcos, né? Que é de Recife. Nosso amigo Marcos Vasconcelos, né? Que fez a fez ponte, essa ponte hoje. Entre nós dois, né? Foi isso. E que seja bem-vindo. Marcos, quando quiser vir a Picuí, seja bem-vindo, né? Já convidei a ele. Novamente o convite está feito. E agradecer a você, né? Mas muito feliz por você ter vindo aqui. Ah, sim. Eu também, estou muito feliz. E aos seus seguidores, né? Que quiser dar uma olhada também, a gente também tem um Capriu Parque Picuí, né? Ah, é, muito bem. Anuncia aí, sua rede social, seu canal. Pode anunciar. O nosso amigo aqui, ele também tem um canal que se identifica como... Capriu Parque Picuí. Capriu Pardo Picuí, gente. Visitem lá. E vocês podem acompanhar a lida dele aqui na fazenda, na criação de caprinos, que é uma cultura muito bonita, não é isso? Você tem Instagram também, né? Tem, mesmo que... Com o meu nome. É. Pode ficar à vontade, viu? Arengueiro. Ah, é de fofo. Esse aí, em vez de estar moral no rebanho dele, fica só olhando. É porque não tem como não, hein? Acaba demais, né? O povo tem... Vamos mostrar essa cabinha aqui, que é interessante. Vamos lá, vai. Essa cabrinha aqui, ela tem uma... Ela comeu uma erva, né, no mato. Quando ela são motora dela, ficou sentindo uma sucura. Intoxicou de certa forma e comprometeu. Eu ligava para os veterinários e disse, rapaz, olha, tá vendo? Tô vendo que ela não tem. Mas esse rapaz é caso perdido. Até agora não escapou ninguém. Ficou essa aqui para contar a história, né? Quer dizer, ela escapou. Ficou com sequela, mas escapou. É, ficou com sequela, mas escapou. Qual foi a Eva? Você sabe? Sei não. Sabe não. Pensar, essa bichinha ficou com a coordenação motora comprometida. Foi. Mas escapou. Tá bem aí, já tá. De bala aí. Ficou lindo. É um macho, né? É, não, ela tá atrás de macho. É porque ela tá no cio. Muito bonito, rapaz. Você quer olhar a sequela? Thank you.
Pronto, aqui é uma cerca elétrica. A gente tem a cerca comum e a gente faixa um pouco aqui, uns 20, 30 centímetros e 30 centímetros do chão. Aí bota só um fio, coloca só um fio, ó. Esse fio aqui tem uns 4 quilômetros, ele circula o sítio todinho, né? Sítio todinho, circula o sítio todinho. Só que aí não tem problema de mato, o que não pode pegar aqui é pé de pau nele, né? Vem aqui uma vez, né? Eu acho bom também aqui, porque eu acho que também pra cachorro também. Cachorro persegue muito bode, né? Se o cachorro entrar aqui, leva esse choque, ele não vai pensar mais em bode, não. É verdade. Ele desiste. Desiste. Isso aqui é uma técnica que quase ninguém vê por aí. Você tá utilizando ela como um inédito aqui, né? Chegou aqui, disse, falou nisso aqui, eu disse, pai, aí a gente... Eu mesmo não acreditava, não, porque essa cerca, ela era aqui, ó. Isolada, era dentro da cerca. Era esse fio elétrico e o baixo fio elétrico. Mas às vezes as cabras passam. Passava. É bode. Aqui eu acho que ele respeita, porque quando ele chega aqui, aí tem a parede da cerca. Sim. Aí ele bate nesse, Ele bate aí primeiro. Aí ele... Você percebeu que foi eficaz o resultado? Com certeza. Faz tempo que eu tenho. Foi positivo. Eu tinha ali um campo de tomate, né? Na seca, tudo seco, com o tomate irrigado e o... não entrou nenhuma cabra pra lá. Eu até conheci o rapaz da tomate, disse, rapaz, vai dar problema, porque se essas cabras entrar aí, ninguém... vai destruir. Tirar. Mas nunca foram lá? Nunca foram. Então deu certo, respeita, rapaz. Porque a cabra é muito... eu já criei bode há muitos anos, bem de 40 anos. Então todo tipo de seca eu já tenho, já tive, né? E olha bem, a cabra tem arame mesmo, de 8 fios de arame. O arame quando tá velho, a cabra quando ela vai, ela dá um mergulho aqui dentro dos arames e passa. A cabra é bicha, né? É muito difícil. Agora aqui ela tá, até agora tá respeitando. Que bom, rapaz. Valeu a pena o investimento. Foi, mas vamos aqui com uma dor de cabeça a menos, né? É isso. Essa obra você fez agora recente? Foi, acho que foi uns 5 meses mais ou menos. Me explica aí como é isso. Eu fiz ela toda de agaroba, né? Aqui que tem a propriedade. E aqui já tem um restante de pé de sisal, né? Do agave. Sisal de agave, pinão de agave. Eu comprei mesmo aqui praticamente só o... Só a ripa. Só a ripa e a telha. Não, a telha eu tenho das casas velhas aqui. Aproveitar essa aí das casas velhas. É, bem, outras palavras. O que eu gastei aqui foi R$300 nessa obra aqui. Que obra barata, rapaz. Com essa serventia tão grande, né, rapaz? Aqui é uma região muito fria, esses bichos já estão sentindo mais assim, é quase do gelo, de noite, né? Aí eu, quer dizer, essa cobertura aqui eu mandei baixar justamente por isso, para ficar mais fácil. Fica mais quente um pouco. Ficou mais quente. Entra menos ventilação. É, mas é bem protegido pela parede, aqui fica mais lento, porque aqui realmente é uma região muito fria, né? Quando chega esse período agora de maio, junho, maio, né? Junho, eu já estou percebendo que elas estão... Já estão sentindo, né? Pela presa, né? Você percebe o pelo, fica diferente? É. O pelo está meio áspero, né? Tá vendo que ela está sentindo. Agora eu vou ter que fazer uma alimentação praticamente numa base de milho, né? Para ver se... Que agora ela está um pouco. Estou vendo que ela não é para estar desse jeito, não. Ela é para estar melhor. Será que ele vem? Chega, rapaz. Você é manso, né? É. Ele matou de vergonha hoje. É manso, né, o bicho? É manso, viu? É? É doce. Esse aqui que não tem preço, né? É isso. É. Essa amizade com os animais. Aí meu cachorro vem pra cá e briga mais. Lá em Pablo tem um desse que ele vendeu? Foi, o dele eu vi pelo vídeo. Aí pelo vídeo eu contei o seu, acaba com essa. É. Aí foi atrás para comprar, aí senão eu já vendi, tem vendido. Aquela raça que Pablo cria lá é dessa mesma daqui? Não, ele cria tudo lá, né? Ele... Misturado, sim. Misturado. Aqui no Cariri se cria muito o pardo, mas já por Rio Grande do Norte. Pernambuco, para Pernambuco é maçã e a Tojimbu. Esse aqui é mais do Cariri e Paibana. Porque tem influência de Manelito, né? Ah, tem a ver, né? A origem delas é de lá, né? Onde melhorou mesmo, onde se tornou referência na região. Também. Foi lá, né? Também e aqui você, né? Aqui em Picuí tem muita gente criando capim? Tem não, tem ninguém não. Tem não? É, você sabe, eu vendi umas cabras para um colega meu, 20, que aconteceu em dezembro, com a intenção dele... Prosperar, mas ele parece que já vendeu tudo. Eu vendi num preço a ele, que vendi para ele criar, e ele pegou... Aí desistiu. Vendeu mais caro, né? Achou o preço. Achou o preço. Criava, né? Ele achou o preço, aí passou para frente. Foi, também aconteceu com um primeiro também. Eu vendi um primeiro uma vez, faz muitos anos.
A gente tava no programa do leite, assim, em 2003, eu criei 5 melhores cabras que tinha. Aí vendi pra ele começar o leite, né? Uhum. Por exemplo, se eu vendi uma cabra, por exemplo, pra R$1.000, aí de outro de pouco tempo ele vendeu a 1.500, aí veio comprar, eu disse, não, pô, eu vendi você pra você... Pra criar. Pra criar, se você ia pra frente, não foi porque eu fui vender por R$1.000, sabe? Por isso que você merece, não. Me diga. Eu fiz uma, eu vou fazer um... Aqui em 2012 aqui, eu tirei 40 cabras dessa. Eu dei aqui, que tem associação aqui em Pituí, a cada produtor que tinha, eu dei 4, 5 cabras, dei emprestada. Sim, naquela cena. É, mas emprestado no modo do seguinte, eu emprestava 4 cabras, só recebia 4 cabras daqui a 2 anos. Não queria cria. Você quis incentivar. Isso. Porque se eu dei 40 cabras, de 2 anos, podia nascer o quê? 120 cabritos, né? Pra ver se... Se pegava. Pegava, né? Mas não deu certo. Por sinal, aqui tem umas cabras agora que eu peguei há pouco tempo. Que elas estavam numa... O menino faz um queijo, né? Eu tava 4 cabras com ele. Eu tava com pouco leite, eu emprestei as cabras. 4 cabras. Eu acho que essa aqui é uma, do lado. Eu não. Essa aqui assim, não. 4 cabras que eu trouxe faz pouco tempo. Foi mais de semana que eu trouxe pra cá. Ele fazia queijo, o leite dele tava pouco, aí eu... Prestasse a ele. É, tá aquelas ali, ó, tá vindo ali. Aquelas 4 ali, aquelas 3 ali, que tem na frente, né? Aquelas cabras tava comendo de baia, né? Aí chegou aqui e já sentiu um pouco, né? A diferença. Já sentiu a diferença. As cabras grandes, né? Ela estava... Ele querendo comprar, eu disse, rapaz, não vou vender não, porque eu tô com pouco disso, né? Essas 4 de trás aí, tava no sistema intensivo. Tava dando 4 litros essas cabras aí. Pissaço. Ô, Bruno, me diga, o que é que falta? É questão cultural ou é incentivo? Que falta Picuí? Em Picuí, que o pessoal não cria capim. Eu achava que, olha, Picuí, a gente tem uma cultura de bovinocultura. A gente é muito influente. Sim. O próprio carne de sol. Até por conta daquela questão da carne de sol. O Cuarnove e Caipó, o Siridó só é boi, né? Então, aqui a gente não tem como, porque aqui a gente é descendente. A cultura é bovina. É cultural, né? O problema é cultural. É, já que você vai aqui um pouco para frente, aqui para Barra de Santa Rosa, Algodão de Jandaíra, né? Uhum. Tem outra cidade ali mais perto, Damião. Já está desenvolvendo a caprinocultura, né? Eu vim embaixo essa semana, estão tirando 500 litros de leite já lá no Já país, é um bom né? leite, né? Já é um bom leite. É um bom volume. E você veja o seguinte, para o pequeno produtor, uma caba dessa de 3 litros de leite, ela vai dar o quê? 400 litros de leite, né? É. Pra tirar dela. 400 uhum. litros de leite vai deixar mais de R$1.000. É verdade. Me diga, da forma que você está criando, tá dando lucro ou tá empatando? Como é? Não, o lucro é você que tá, não dá, né? Porque aqui eu crio, como você está dizendo, né? É mais uma questão mais de cultural. Afinidade cultural. De minha mesmo, porque eu sempre gostei de paz, né? Sim. Independente aqui se dá lucro ou dá prejuízo. Se você fosse viver só disso aqui, não dá, né? Não, hoje não. Dá, não dá, não. Dá, não. Mas você mantém por uma questão cultural e de afinidade, né? É pela história, né? Já me perguntaram se eu faço conta disso. Eu disse, não faz não, sei como é. Não faz não porque nem compensa fazer. É porque o lucro disso aqui mesmo é leite, né? É isso. Esses danadinhos são enxeridos desse tamanho, um montando no outro. Acho que tá com 15 dias. 15 dias. Nasceu certo. Esse aqui também é muito bom, esse cabrito aqui. Eu só deixei ele de repente. Isso aí. É, vai ser muito bom esse aqui. Isso aí, no caso, você vende para outro criador. É. Isso aqui é praticamente já está encomendado, né? Né? Já tem encomenda. Porque você tem de vender o que presta, né? É, justamente. Mas vender o que não presta, você não venda não, porque você vai se queimar, não é isso? É verdade. E se você é um cara que prima pela qualidade, não pode estar pensando em ganhar, em ter lucro e vender coisas sem futuro, né? Tive um prejuízo muito grande. Comprei um reprodutor uma vez. E esse reprodutor trouxe um tal de hemiriose. Eu perdi... Um rapaz que me vendeu ele, perdeu o rebanho todo. E eu só não perdi meu rebanho porque eu tenho 2 sítios, fiquei levando o animal de um canto para outro. Aí a bactéria se acabou, né? É uma doença contagiosa. Hemiriose, eu realmente achei muito difícil de curar. Hemiriose.